Nothing more for you. Sugar. Nós estamos aqui no Mato Grosso Águas Quentes, e Mato Grosso Águas Quentes recepcionando as meninas do concurso Miss Mato Grosso Estudantil. Vamos conhecer um pouquinho, uma a uma, né, das meninas. Meu nome é Ana Clara, estou representando a Escola Pedro Gardés e Zona Rural de Várzea Grande. Meu nome é Tawane Letícia, eu estudo no Colégio André Luiz e estou representando a Zona Rural daqui de Cuiabá. Meu nome é Vitória Oliveira, eu estudo no Colégio Padre César e eu estou representando Poxoréu. Meu nome é Thaís Rich, estou representando o Distrito de Bom Sucesso, tenho 15 anos, estou muito feliz por me representar. Meu nome é Larissa Oliveira, estou representando a Escola Estadual Filogônio Correia e sou do Distrito de Nossa Senhora da Guia. Meu nome é Valdineia, tenho 16 anos, sou da Escola Eucares e represento a cidade de Poconé. Meu nome é Lidiane Ferreira, estou representando a Escola Estadual Padre Tiago, sou da cidade de Mirassol, zona rural. Meu nome é Gisa Taila, estudo na Escola Júlio Milha e represento a cidade de Várzea Grande. Meu nome é Ramira Rodrigues, estudo na Escola Plácido de Castro, tenho 16 anos e estou representando a cidade de Diamantina. Meu nome é Camila Chiuli, estudo na Escola Pascoal Moreira Cabral e estou representando a cidade de Cuiabá. Meu nome é Beatriz, sou de Canarama e represento a Escola Estadual Paulo Freire. Meu nome é Eduarda, sou do Colégio 14 de Fevereiro e represento a cidade de Pontes Lacerda. Meu nome é Gisélia Chaval, eu estudo na Escola Estadual São Luís e estou representando a cidade de Cáceres, a linda princesinha do Pantanal. Meu nome é Jéssica de Castro, estou representando a cidade de São José dos Quatro Marcos e estudo na Escola Estadual Bertoldo Freire. Meu nome é Natália, eu estudo na Escola Estadual João Evaristo Curvo e estou representando a cidade de Jauru. Meu nome é Kendall, eu estudo na Escola Estadual Professor Nilo Povas e estou representando a cidade de Nobres. Meu nome é Vitória, estudo na Escola Estadual Mário Spinelli, estou representando a cidade de Sorriso. Meu nome é Raíssa Martins, tenho 17 anos, estudo na Escola Estadual N. Pepino e sou representante da cidade de Sinop. Meu nome é Luane Carim, estudo na Escola Eucares e estou representando a Zona Rural de Poconé. Dark in need of light when we touch.
expire. Feel it changing me tonight. So take me up, take me higher. There's a world not far from here. We can die in desire, or we can burn in love tonight. Olá, meu nome é Eduarda. Estou muito feliz em poder participar do evento. Está sendo uma oportunidade incrível. E estamos todos muito felizes. Olá, sou a Luane Carines, moro em Poconé, estou muito feliz de estar participando do concurso Miss Estudantil e espero ser uma das vencedoras. Olá, eu sou a Vitória, eu sou de Sorriso, estou muito feliz de estar participando do concurso. Olá, meu nome é Raíssa, sou representante da cidade de Sinop. Para mim é muito importante, né, a gente estar participando, valorizando a beleza das garotas estudantis, onde a gente está tendo a oportunidade de conhecer lugares magníficos através do João Oliveira. Meu nome é Natália, eu estou representando Jauru e eu estou achando muito legal esse concurso. Para mim é um prazer estar aqui. Meu nome é Gisélia Chaval, estou representando a cidade de Cáceres. Para mim é um enorme prazer poder estar representando a minha cidade. Estou amando o concurso, poder conhecer meninas lindas como ela e saber que nosso estado, sim, tem muitas meninas belas. Meu nome é Kendall, estou representando a cidade de Nobres e eu estou amando o evento. Meu nome é Camila e eu estou muito feliz de poder representar a minha cidade, Cuiabá, nesse concurso maravilhoso e que traz aprendizado pra gente e muitas amizades novas. Meu nome é Jéssica de Castro, eu estou representando a cidade de São José dos Quatro Marcos e estou amando isso aqui. Meu nome é Thaís Rich, estou representando a minha escola Terezinha de Jesus. Estou também representando o Distrito de Bom Sucesso. Para mim é uma honra estar aqui, uma das poucas oportunidades que eu acho que eu irei ter. Não estão cobrando absolutamente nada, gente, coisa que pouca gente faz, tá? Meu nome é Vitória Oliveira, eu estou representando a cidade de Poxoréu. Esse evento está sendo maravilhoso, é uma oportunidade ótima. Eu queria agradecer à organização pelo ótimo trabalho. Meu nome é Lidiane Ferreira, estou representando a cidade de Mirassol do Oeste. Eu estou amando o evento. Olá, eu sou a Valdineia, tenho 16 anos, sou da cidade de Poconé. Estou amando tudo isso aqui, está maravilhoso. Olá, meu nome é Giza, estou representando a cidade de Várzea Grande. Essa foi uma oportunidade que eu tive ótima e estou aproveitando cada segundo, amando cada segundo estar aqui. Meu nome é Ana Clara, estou representando Várzea Grande. E eu queria agradecer a todos. E esse daqui é um evento muito bom. E eu estou amando tudo isso, conheci meninas maravilhosas, fazendo toda a amizade nova. Obrigada. Meu nome é Tawane Letícia, estou representando a zona rural de Cuiabá. E eu estou amando esse evento, é uma honra estar aqui. Eu sempre quis participar e agora eu estou aqui, eu vou aproveitar cada segundo que eu puder. E eu estou amando essas meninas, são muito legais. Eu vou agradecer o João também por ter me dado a oportunidade de estar aqui agora. Meu nome é Beatriz Matos, eu estou representando a cidade de Canarana. E o concurso Miss Estudantil abre diversas portas para o nosso futuro, educacional e futuracional também. Meu nome é Larissa Oliveira, estou representando o Distrito Nossa Senhora da Guia. Bom, o concurso para mim está sendo um prazer, né? Porque nem todas têm a oportunidade de ter esse momento aqui. Tô tendo novas amizades e eu quero desejar a todos boa sorte. Primeiramente, desejo boa tarde a todos. Meu nome é Ramira Rodrigues, eu sou representante da cidade de Diamantino. Eu tenho 16 anos. Estou aqui no programa do João Oliveira com essa enorme oportunidade de estar aqui participando de um concurso maravilhoso estadual, com tudo que tem direito, uma oportunidade incrível, que hoje em dia é muito difícil de se achar. Nós estamos aqui nesse momento de descontração no Hotel Mato Grosso Águas Quentes. Vou pegar o depoimento de alguma das mães de candidatos sobre o nosso evento. Gostaria que a senhora desse seu depoimento. É um prazer a gente estar aqui participando desse evento que está maravilhoso. A gente agradece ao João, aos coordenadores, o hotel onde a gente está hospedado. Está tudo muito bom. A gente só tem o que agradecer. A minha filha está participando. Ela é da escola DGEC de Jauru. E é um prazer e está muito bom e eu agradeço a todos. Eu sou mãe da candidata Gisélia Chaval, que veio representando a cidade de Cáceres, Gisélia do Pantanal, né, ela vem da Escola Estadual São Luís. Eu quero agradecer primeiramente a Deus por essa oportunidade
logo ao João Oliveira, porque eu tenho certeza que, e a toda a produção dele, porque eles estão realizando o sonho de jovens e adolescentes, que com certeza representam uma classe muito importante para nossas vidas, que é a classe estudantil. Minha filha é representante de São José dos Quatro Marcos, ela estuda na escola Bertoldo Freire, e a gente só está agradecer pelo João, pela oportunidade que ele está dando para as meninas, principalmente minha filha, o Arthur, que chamou ela para vir aqui, né? E tem que agradecer muito pela oportunidade, está sendo maravilhoso, as meninas estão sendo muito bem tratadas, muito bem elogiadas por todos. E muito obrigado por você, João, pelo Arthur, por todos vocês que estão patrocinando isso para as meninas. Quero agradecer o João pela oportunidade que deu para a minha filha, além das outras meninas também, por estar aqui. Quero agradecer também o pessoal do hotel. As mães também são, as minhas companheiras de quarto são tudo legais. E as meninas estão tudo muito lindas e tudo muito bom. E eu quero agradecer o João de coração mesmo, que é, eu sou a mãe da Raíssa, de Sinop. Nothing more for you.